Bem, gente, eu me encontro aqui no Jardim Canadá, aqui no Jardins, uma casa espetacular do Felipe e da Marcela Malzoni. Linda casa e para uma linda comemoração, que eu morro de inveja, eu já estou com meus 60, mas estou vendo aqui um garoto bem acompanhado ao lado de um grande homem, uma mulher à altura e testemunha de uma história fantástica, que é a sua história, Márcio, que você hoje compartilha exatamente com os amigos, com a família. Então vamos começar por aí. Vocês gostam de uma festa, né? Ah, é bom, né? Juntar os amigos, trazer o pessoal mais para perto da gente. É interessante, muito bacana. E normalmente é a Adriana que organiza tudo, que contrata, faz tudo. A única coisa que eu faço é pagar. Você paga para exatamente compartilhar essa relação. Vocês têm um rol de amigos grande, não é isso, Adriana? Sim. Eu acho importantíssima essa data, né? Porque na realidade é uma hora do homem parar para pensar o que, que ele tem, o que, que ele já fez, aonde que está a vida dele. E a gente está muito feliz porque está muito bom, está tudo muito bom. Nós caminhamos, nós andamos no caminho correto. Agora, essa história aqui, estou vendo ali, as mesas de bacará, vai ter um tejolo, a produção, rolos de buffet, um espetáculo aqui. E se você acompanha, o que, que é? Te dá um prazer? Isso aqui é uma expressão exatamente do interior de vocês? Com certeza, assim, eu tive a ajuda da Up Produções, da Simone Barros, que é espetacular, mas eu tentei fazer o que o Mastúlio gosta. A gente tentou se inspirar em Las Vegas, as luzes de Las Vegas. Esse foi o tema? Esse foi o tema. E diante disso eu começo a sonhar e sempre acho alguém para tornar meu sonho realidade. E aí o céu é o limite, né, Márcio? Porque olha aqui, a gente está vendo aqui uma decoração fantástica. É. Você já está voando aí, céu de brigadeiro, exatamente, literalmente. Exatamente, é. Mas é tudo feito por Adriana. É, ela é uma mulher espetacular. Agora, em todos os sentidos. Agora, isso também é expressão dos bons negócios, dos bons tempos, mesmo em termos de crise. Você mudou de ramo, adequou ao tributário. Isso. E veio em momentos de crise mais do que salutar. É primordial, né? Porque hoje as empresas procuram redução de custo. Uhum. E a gente atua, assim, no coração das empresas. Então, na realidade, hoje nós estamos na contramão do país. Uhum. A gente não demitiu, a gente contratou. Uhum. E a gente está em fase de expansão pelo Brasil inteiro. E lado a lado, você, né? Com certeza. Essa história de tributária começou com você, não foi? Exatamente. Exatamente. Foi? Exatamente. Você puxou ele da onde? Ele tinha uma empresa de engenharia e ele viajava. E eu não gostava, ficava com ciúme dele viajar. E aí? E falei, vamos trabalhar comigo. E é um ramo interessantíssimo, porque a gente consegue reduzir os impostos de forma legal. Como que chama a empresa? Eficaz Gestão Tributária. Uhum. E com isso, não faltam clientes. A crise, pelo menos para nós, não existe, graças a Deus. O que vocês diriam, para quem não está presente aqui, desse momento da vida, desse momento de compartilhamento, que lição que a vida lhe deu para você dizer essa receita aqui? Ó, eu hoje estou fazendo 50 anos de idade, né? Garoto. É, mais ou menos. Mas assim, a coisa que eu tenho para falar é o seguinte, acredite no seu sonho que você vai chegar lá. E sou muito realizado, tenho uma mulher maravilhosa, uma família maravilhosa. E assim, hoje a gente está num patamar que a gente nunca nem sonhou em estar. Uhum. Mas se você acreditar, ser uma pessoa bacana, honesta, pregar umas coisas legais, você vai chegar lá, com certeza. Você endossa e acrescenta o quê? Que é tudo 100% feito com paixão, aí não tem erro. Parabéns para vocês, que vocês desfrutem, que o céu seja o limite. Se não Deus seja Deus. Nenhum limite. Parabéns para vocês, tudo de bom. Já. Tenho um carinho muito especial por essa família. Já participei da organização do 15 anos da Nicole, que foi alguns anos atrás. E hoje estamos aqui para comemorar os 50 anos do Márcio Túlio. Pretendemos fazer uma festa animadíssima. Estamos simulando o interno de um cassino. Teremos aqui roleta, pôquer, blackjack e várias outras atrações. A decoração está maravilhosa. O projeto foi elaborado pelo Rafael Sampaio da Celebrar. Né, que fez esse projeto grandioso, com rosas brancas, muito lustre, para realmente simular um cassino. O Márcio é um grande amigo, companheiro de todos os tempos, e estou muito contente de estar aqui, porque aqui é uma festa de rei. E o Márcio é um rei no trabalho, um rei na família, um rei nas suas amizades. Então, isso aqui é uma homenagem a um grande homem. Estou muito feliz de fazer parte dessa homenagem a ele. Pap,
Felipe, eu quero te desejar um feliz aniversário, muita paz, saúde, que Deus te abençoe, que você continue sendo esse pai maravilhoso que você é. Aproveita muito, você merece. Pai, eu te desejo tudo de melhor. Aproveita essa festa, aproveita o seu dia. Eu te amo muito. Saúde. Papai, parabéns pelo seu dia. Você merece tudo de bom. Obrigada por ser um pai incrível que sempre tá lá pra me ajudar, pra me aconselhar, pra me avisar quando eu tô errada. Muito obrigada por se importar, por me amar. Nossa, muito obrigada por me proporcionar uma vida maravilhosa, uma vida perfeita. Muito obrigada por ser quem você é. Te desejo tudo de bom. Você merece o mundo. Te amo muito, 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 muito. Eu tô tão emocionada, com tanta beleza, com tanta riqueza, com tanto luxo. Essa festa tá maravilhosa, bem organizada, só tem luxo, e só tem beleza, só tem radiação. Aqui está um céu aberto, maravilhoso. Não podia, eu jamais esperaria uma coisa dessas, apesar que meu filho merece muito, que é um grande homem, muito responsável, empresário, engenheiro civil, um filho que nunca nos deu problema nenhum, só nos deu alegria, só nos deu felicidade, só nos deu amor. Construir uma família linda, uma esposa linda, as filhas lindas. Um filho que nem na fase de adolescente nunca me deu problema. Sempre foi muito estudioso, muito responsável, muito querido, muito amado. Quando ele ama os amigos é para valer. É, gosta de ajudar todo mundo. Muito responsável, muito assim, carismático demais da conta. Ele é maravilhoso. Não tenho nem palavras para agradecer tanta felicidade que Deus nos proporcionou de ver meu filho tão feliz hoje. E eu mais feliz ainda, que eu trabalhei para ele ser um grande homem. Graças a Deus, estou muito feliz. Márcio Túlio é uma pessoa espetacular, muito comunicativo. Então, há 18 anos atrás, nós conhecemos e acabou, nós combinamos o escritório de contabilidade dele e da esposa, doutora Adriana. Então, trabalhamos com eles até hoje, que são pessoas íntegras, beleza, joia. Adriana é amiga, estudamos juntos. Fora isso, uma pessoa super querida, muito linda. Adorei, foi um prazer imenso estar participando desse momento tão especial. Márcio é uma pessoa maravilhosa, de um coração enorme, além de um grande fornecedor, tornou-se um grande amigo. Então, para mim, é uma grande honra estar aqui nessa recepção exclusiva. Então, deixo meu abraço a ele, à família dele, e que isso seja uma marca de referência para ele hoje e sempre.